Assunto polêmico. Por que que ele é polêmico? Na verdade, não sei. Talvez porque as pessoas sejam idiotas. Bom, vamos lá. Uma coisa muito importante ser dita aí. Nós estamos vivendo uma realidade hoje que tem muita desinformação no que diz respeito a qualquer informação. Então, assim, qualquer pessoa faz um canal no YouTube e sai cagando regra. Então, assim, eu vou... Como eu sou um guitarrista que tem mais de 30 anos de experiência, já fui endorse de várias marcas, já fui especialista de produto, escrevi um livro sobre guitarra e tecnologia para a Escola de Música e Tecnologia no Brasil. E tem alguma experiência, né? A gente tem alguma experiência, a gente queria trazer essa experiência para vocês e ajudar um pouco, jogar um pouco de luz, apesar desse assunto ser polêmico. Que é o lance do seguinte: as guitarras que a gente compra, elas valem tudo isso mesmo? Quanto você está pagando pela qualidade, ou pelo acabamento, ou pela uma melhor tocabilidade, ou um melhor som? Então vamos fazer o seguinte. Como vocês viram aí na abertura do programa, eu estava tocando com esta guitarra aqui, que é uma... como é que é o nome? É uma SN200FR. Ela é setting, ela tem um acabamento fosco, cherry, um vermelho cherry, bem bonita. E ela veio... de fábrica com esses captadores que você está vendo aí, que está aparecendo, que são captadores encomendados pela própria SP. Eu vou preciso ser honesto, o captador da ponte era de Alnico e era bem legal. Esse daqui eu pus um MG-H4A, que é de Alnico também, passivo, não é ativo. E aqui eu pus um Hot Rails da Seymour Duncan. E no meio eu deixei o natural mesmo, que tem um som de single de extrato bem legal, 5 posições, é uma guitarra bem versátil. Essa é uma guitarra que tem uma das da série, existem mais baratas ainda, mas essa daqui é uma intermediária da LTD. O que eu vou fazer é o seguinte: eu vou comparar esta guitarra com uma guitarra LTD mais cara e depois vou comparar ela com uma ESP original americana. E aí a gente vai ver as diferenças de preço e o que cada modelo oferece em detrimento ao outro. Então o que vai acontecer? Você vai começar a perceber que às vezes você não está pagando por uma tocabilidade melhor e você não está pagando por um hardware melhor. Às vezes sim, às vezes não. Isso depende muito de marca para marca, isso depende muito de modelo para modelo. Então, assim, existem modelos de... falando em dólar, de $200 até 4 mil, 5 mil dólares, variando dentro desse preço, um range gigante de preços, né? Isso é uma guitarra que aqui custa coisa de $400 na loja, não sei quanto custaria no Brasil. Se vocês quiserem saber mais sobre esse modelo aqui, eu vou deixar o link da Abro Instrumentos Musicais, que é a importadora da SPA no Brasil. Esse não é um vídeo patrocinado, eu simplesmente resolvi fazer isso. Eu sou endorse da SP, mas assim, como são as guitarras que eu uso, eu resolvi fazer essa comparação, porque essa comparação, ela se aplica a mais ou menos quase todas as marcas. Então você vai ter uma diferença de modelo para modelo, onde você está pagando determinadas coisas, e a gente precisa ponderar o quanto isso vale a pena ou não. Vamos abrir aqui algumas informações dessa guitarra, e eu ponho aí na tela para vocês. Como vocês estão vendo aí, essa é a guitarra que ela veio de fábrica com esse hardware aí, né? Agora vamos ver as informações técnicas dessa guitarra. A construção é Bouron, que está aparecendo aí para vocês, que significa o braço parafusado, né? Não é um braço inteiriço ou colado, certo? A escala de 25.5 polegadas, que é o comprimento da escala. O corpo, body, basswood, é a madeira que é usada. Basswood é uma madeira muito boa.
O braço é de maple, neck, maple, fingerboard de maple, né? O raio é 350 mm, não sei o que é isso. É a curvatura do braço, acabamento, Black Cherry Metallic Setting, que seria cereja negra fosco. O nut, a espessura do nut é 42 mm. O nut type, que é o locking, que é tipo Floyd Rose, que trava, isso não é importante. O contorno do braço é fino, no formato de U. Agora entra numa parte que eu acho que precisa considerar numa guitarra desse preço. Por exemplo, uma guitarra de $400, né? Que é uma guitarra com custo-benefício muito legal. Não é a guitarra mais barata da América, mas enfim. Ela vem com traste extra jumbo, isso é muito legal, né? Cor do hardware é preto, strap button standard. Strap button seria onde a gente pendura a correia, isso aqui é standard, é comum. Existem strap buttons mais caros que encarecem o instrumento. As tarraxas, né? As tarraxas são LTD de fábrica, o que não interessa muito a partir do momento que você trava tudo e você tem uma Floyd Rose, né? Ela não é uma coisa muito importante. E aí entra na parte que eu diria que é depreciativa da guitarra, mas não nesse sentido, porque eu acho que a ponte é muito boa, ela me serve muito bem. Mas não é uma Floyd Rose original, é uma, como vocês estão vendo aí, é uma LTD by Floyd Rose, ou seja, é fabricado pela Floyd Rose para LTD, ou seja, ela é feita na Coreia ou provavelmente na China. O original é feita na Alemanha. Aí você tem os pickups, neck, middle e bridge, que seria meio, braço e ponte, que é a ESP Design, que é um captador que não é lá aquele captador, por isso que eu troquei. A parte eletrônica, vem cordas da Dario 09, case, existe um case, mas não está incluso, muito bem. Agora nós vamos comparar com esta guitarra aqui, que é uma guitarra de preço mais elevado, mas ainda é LTD, que é um modelo novo, por exemplo, custa $899, uma guitarra já com preço mais salgado, né? Vocês podem ver aí que ela tem um roasted maple, que é como se fosse um maple queimado, né? Já dá um visual diferente, tá? O acabamento é perolado, né? Você sabe que perolado é bom, por outro nem tanto. É meio pérola assim, é bem bonita essa guitarra, enfim. Agora vamos ver a especificação técnica dela. A construção, borão, braço parafusado também, escala tem a mesma medida, o que muda é a madeira do corpo, é alder. Se eu não me engano, eu não sou luthier, mas se eu não me engano, o alder tem uma característica um pouco mais aguda do que o basswood, e ele é um pouco mais caro, mas é uma questão de gosto e não uma questão de qualidade, ou seja, não muda muito. Roasted maple é só uma questão de visual, né? O neck, que é o braço, né? E a escala. O acabamento é pérola branco, 42 mm, a mesma coisa, tipo de braço U, fino, mesmo traste, 24 extra jumbo, mesma cor de hardware, strap button standard, que é o de pendura correia, a mesma coisa. As tarraxas aí dá uma encarecida no instrumento, que aí começa a justificar o preço, que é o tarraxas Groover, que são tarraxas mais caras. Mas precisa levar em consideração o seguinte: a partir do momento que você tem uma trava de Floyd Rose, não me faz muito sentido ter como é que chama? O Machine Heads, como é que é o nome disso em português, cara? Como é que é o nome disso? Tarraxas, tá? As tarraxas, pra mim, não faz muito sentido você ter tarraxas caras numa guitarra que você vai ter Floyd Rose. Enfim, aí tem uma outra coisa que encarece, que é uma Floyd Rose 1000 SE, que é a série, pro da Floyd Rose. Ela é bem cara. Enquanto uma ponte dessa daqui vai custar $83, essa daqui vai custar 200. Aí ela já vem com Seymour Duncan, os três captadores são Seymour Duncan, passivos, a mesma corda, tá, beleza, e não inclui case. Mas veja bem, entre esta guitarra aqui, né, e esta guitarra, elas são exatamente as mesmas, o que muda é o corpo, a madeira, o tipo de madeira do corpo, os captadores, as tarraxas e uma Floyd Rose mais cara. São quatro itens, sendo que, no que diz respeito à tocabilidade, não vai mudar absolutamente nada. É um fato, é o mesmo braço. Eu, inclusive, já toquei nessa guitarra, exatamente o mesmo braço, até a mesma pegada, tudo. Talvez mude um pouco o timbre, e aí já não é questão de qualidade, é uma questão de gosto, por ser alder e o outro ser basswood.
O que realmente faz diferença aí é uma Floyd Rose 1000 SE, que é feito com material e tem, teoricamente, são coisas teóricas, tem mais sustento que uma Floyd Rose feita na Ásia, e os captadores Senhor Duncan. É o que realmente muda aí as coisas, né? Mas então, beleza. Agora vamos pôr o modelo, este modelo aqui, que é um modelo caríssimo, que é a ESP Snapper STM24FR. Essa guitarra, como vocês estão vendo aí, é uma ESP original, com case, 4 mil dólares. Então você tem um salto aí de 3 mil e poucos dólares da última guitarra que eu mostrei. E aí vamos ver as especificações dela e ver se realmente 4 mil dólares nessa guitarra se justificam. Já vou adiantar, na minha opinião, não se justifica. No que diz respeito, veja bem, isso é uma coisa clara. Não é que não se justifica pelo instrumento, não se justifica no que diz respeito à tocabilidade e timbre. Mesma coisa, braço parafusado, mesmo tamanho de escala, o mesmo corpo da última, que é de Alder, da última guitarra que eu mostrei, de 899 dólares. O top aí muda. Aí muda e encarece bastante o instrumento, e eu duvido que isso faça grandes diferenças de timbre. O Quilted Maple, que é esse visual translúcido que você está vendo aí, que é uma chapa de maple em cima do alder. E é feito uma pintura especial que você consegue ver o veio da madeira e dá aquele visual bacana. Isso encarece bastante o instrumento. O braço é exatamente igual a esse, de maple. O fingerboard radius, ele tem uma coisa que é uma coisa que precisa levar em consideração. Ele é misto, ele é composto. Ele começa a 240 mil e termina em 305, ou seja, ele vai abaulando, que isso deixa mais confortável para fazer acorde. Acabamento set to black, que é aquela translúcida que você consegue ver o preto do veio da madeira, tal. O nut é de 42 milímetros, locking, o braço é um pouco mais grosso, ele não é tão fino quanto esse, é U para V, né? Porque ele começa em V e termina em U, enfim. Porque o raio é composto. Aí os trastes não são extra jumbo, é jumbo, que também não muda nada, mas muda só a pegada um pouco. O hardware de cromo, strap butyl standard, que é onde pendura a correia, é no comum. Aí vem uma coisa que encarece bastante o instrumento e continua não fazendo muita diferença, principalmente no que diz respeito a timbre e tocabilidade. As tarraxas serem gotô, que encarece bastante. E a outra coisa que encarece bastante é uma Floyd Rose original, que seria mais ou menos o mesmo preço da última guitarra, que custa 899. E aí ele vem com os captadores são SP Custom. Eu não sei que captador é esse, mas não é um Seymour Duncan, é um SP Custom. Não, vem com Elixir, né? Uma corda de 09 Elixir, que é uma corda mais cara. E está incluído o case, que esse case custa 150, 200 dólares no máximo. Então, assim, comparando essa guitarra que a gente está vendo aqui com a última de 899 dólares, aonde foi os seus outros 3 mil e poucos dólares? Foi no Quilted Maple, que é o acabamento do tampo, e talvez no raio composto do braço. O resto você não tem absolutamente. Tirando a estética, eu apresento aí esse friso, né? Tem esse friso aqui também que encarece. Como tá aparecendo aí pra vocês, ó. Tem esse friso aqui, que isso é um acabamento caro. Com essa madeira, isso daí é colado depois e tal, enfim. É onde tá indo os seus 3 mil e poucos dólares. É nesse tampo de maple translúcido e nesse friso e no case. Então, assim. O meu objetivo aqui era fazer o seguinte: mostrar três guitarras super bacanas. Veja bem, não quer dizer que não se justifica o preço. Se justifica o preço por causa do acabamento envolvido. Mas o que eu estou querendo dizer aqui é o seguinte: no fim do dia, uma guitarra de 4 mil dólares por uma guitarra de 1 mil dólares, a diferença acaba sendo acabamento. Este é o meu ponto aqui. Então, se você comparar de novo as duas guitarras, as duas últimas, obviamente que existe uma diferença maior entre essa, e estou bem satisfeito com essa. Entendeu? Eu gostaria de ter uma Floyd Rose original aqui? Sim. Sim, eu tenho Floyd Rose original em outras guitarras, como vocês já viram aí e tal. Mas assim, é uma guitarra, meu, com custo-benefício maravilhoso. Eu só troquei os captadores, ela tem o mesmo braço da guitarra mais cara. Então assim,
Obviamente que as pessoas querem ter um instrumento bonito, com case, com acabamento legal, mas, de novo, só para concluir aí, no final do dia, o que que você tem de diferença? O acabamento de maple, quilted maple, que deixa a guitarra muito mais cara. A Floyd Rose é basicamente a mesma. Os captadores têm o mesmo nível de qualidade, que esse nem Seymour Duncan é. E o case. E esse friso aí que eu mostrei pra vocês. Eu quero deixar claro o seguinte, porque o que acontece? Toda vez que a gente fala alguma coisa, como tem muita gente com pensamento binário, a gente começa a fazer um vídeo desse tipo, aí vem uma galera fazer comentários do tipo assim, ah, tem dois lados, né? É igual a política. Tem dois lados extremos. Um lado que fala que vai começar a falar, ah não, mas esse Quilted Maple vai fazer total diferença no timbre. O Maple é uma madeira mais dura e ele vai produzir um pouco mais de agudo, mas eu duvido que isso é... embeleze, vamos dizer assim, ou melhore a qualidade do timbre. É só diferente, não é, é uma questão de qualidade. A outra guitarra, ela tem um preço muito honesto, a guitarra do meio, entendeu? Então é, o meu objetivo nesse vídeo é dar uma força para as pessoas, quando forem comprar um instrumento, saberem o que estão comprando, se vale a pena, ou se realmente você está a fim de pagar por um visual mais elegante e mais... clássico e mais mais fino, né? Que é o caso dessa última guitarra que eu mostrei de $4.000. E outra, ela é feita inteira na América, né? A mão de obra é mais cara. Essa daqui é feita na... Não, essa aqui é feita na China. A do meio é feita na Coreia, que a mão de obra é um pouco mais cara. E essa última é feita nos Estados Unidos, que a mão de obra é muito cara. Existe uma série de coisas que se justifica o preço desse último instrumento. Não que ele não valha isso, vou deixar isso bem claro. E a outra coisa que eu queria dizer é o seguinte, como tem essa galera que vai falar assim que não, que puta, meu, faz toda a diferença do mundo no timbre, é uma guitarra muito melhor no que diz respeito à tocabilidade. O raio ser composto é uma questão de gosto. Geralmente o raio ser composto, ela ser mais abaulado aqui, mais reto aqui, pra sole, aqui pra acordes é mais confortável. Já toquei numa guitarra assim do Faísca. Aí sim o raio composto pode mudar um pouco a tocabilidade, mas... deu pra entender onde eu quis chegar, né? É só pra você saber onde tá indo. É só pra você saber aonde está indo os outros 3.000 e poucos dólares. E se realmente vale a pena. Entendeu? Então assim, eu tô mostrando um modelo de guitarra. A gente pode falar de Gibson, de Fender. Então assim, às vezes guitarras um pouco mais baratas, como disse o Joe Bonamassa na entrevista lá que eu deixei, vou deixar o link aí de novo, ele fala de guitarras também, que tem essa coisa da boutique, do custom shop, enfim, que é legal você, né, saber até que ponto essas coisas valem a pena ou não, né? De novo, falando do pensamento meio binário da galera que gosta de simplificar a conversa, porque não é uma conversa simples, tanto é que eu tive que mostrar várias informações aí, mas pra galera que gosta de simplificar de maneira grosseira o debate, não é simples assim, ah, é por isso que eu compro guitarra chinesa e ponto final. Ou a outra galera que são os dentistas, os advogados e os médicos que compram guitarra de... aí no Brasil, 14 de 20 mil reais pra pendurar em casa, mostrar pros amigos que ele tem mais dinheiro que você. Eu lembro o seguinte, esses dois extremos vão ficar se justificando. O cara quer proteger a autoestima dele justificando a postura que ele já tem e que ele defende. Então assim, não pode fazer uma simplificação grosseira dessa discussão. É simplesmente assim, existe um meio termo entre essas duas coisas e é legal a gente saber como o mercado funciona e que tipo de coisas que as pessoas oferecem. De novo, se justifica o preço, porque tem algumas poucas coisas aí que encarecem o instrumento, mas no final do dia a gente precisa levar em consideração quanto isso muda na tocabilidade e o quanto isso muda na sonoridade do instrumento e se realmente vale tudo isso. Eu acho que eu fiz o meu melhor aí nesse vídeo, espero que vocês tenham curtido. Deixa um like nesse vídeo, se inscreva no canal, se você se inscrever no canal, ative as notificações, aperte o sininho para você receber as notificações que os vídeos entram no ar, me acompanhe nessas redes sociais que estão aparecendo aí. Sim, muito importante, o Mud Killer está de volta, já está liberado na loja Rig on Fire para compra, para envio para todo o Brasil. E também cheque alguns outros produtos da loja que estão com frete grátis, com envio para todo o Brasil. Infelizmente o pedal não dá para mandar com frete grátis. É, o que mais que eu ia falar? Então o link para você comprar o Mud Killer ou qualquer coisa da loja Rig on Fire está aí na descrição do vídeo. Dá um pulo aqui nesse vídeo e continue dando uma força, divulgando a palavra, que é o meu vídeo
É o primeiro videoclipe oficial do meu disco novo que tá aparecendo aqui, que é o Improve. Você pode também comprar o Improve com frete grátis na loja Regan Fire ou simplesmente ouvir nessas plataformas digitais ou comprar nessas plataformas digitais. Eu acho que é isso aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, não se esqueça de dar um joinha. E eu vejo vocês no domingo com mais um programa Além do Comentário, respondendo perguntas, que agora entra no domingo. É isso aí. Fui!